Jurássica, não sai, tá sumindo! Jurássica, corre! Segura na queda! Vai molhar, hein, minha gente? Stop! Stop! Calma, Alonso! Puta que pariu! Puta merda, tá bem? Não! Olha lá, tá escapando! Ai, meu Deus! A coisa já fica com medo. Vai cair aqui, ó! Vai cair aqui, ó! Olha lá pra cima, louco! Nossa! A gente está no carro. Já pensou? Aí, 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 ó. Aí, ó. Aí. Caralho, é essa parte que ele sobe e desce, né? Tá dando estranho. Olha jogando água, olha. Passando mal, bicho. Tá passando. aí galera, o bom do Japão aqui é que você pode sair vestido de qualquer jeito. Ninguém liga, né? Você sai de bermuda, calça. É, tanto isso você vê o bigode aqui, ó, que eu vi. Bigode que no Brasil dá trabalho, viu? Isso aí é zoado. Olha aí. Isso aí é zoado. Isso aí uma parte japonesa tá olhando falando, caralho, mano. Que lindo, né? Os caras tá zoado. Imagina um bigode desse no Brasil, velho. Ô, louco. Zoado. Olha aí. De invejar, né? Respeito o moço. Não tem, cara. Respeito o moço. Aí galera, a gente vai pegar esse brinquedo agora. Essa montanha russa. Hollywood. Aí, ó, devagar. Tamanho. Molezinha. Ali no meio ele faz uma curva. Quem vai passar mais é você, vai pegar o seu. Oxi, eu vou continuar de novo. Olha lá. Tá passando mal aí, Maraconda? Maraconda ficou quietinho agora? Tá com sono. As mulheres estão passando mal. Só quero ver ela regar, hein? Nossa. Gente, vocês viram? É pressão, cara. Oh my God. Esse é outro, não é o nosso. As meninas não é nosso carrinho, não, doido. Gente, não... Já olhou pra alguém e pensou o que passa na cabeça dela? Eu ia lá.
galera a gente foi nessa montanha russa, só que não podia filmar. O bagulho é louco, tô até rouco de tanto gritar, bicho. Muita adrenalina. O Marcondes foi com o olho fechado, bicho, mas foi. Aí foi com o olho fechado desde a subida, bicho. Pena que não pode filmar aí pra vocês, senão isso é da hora. Galera, a gente viemos aqui comer num lugar aqui, só que pensa num lugar que tá cheio. Ninguém conseguiu comprar, só que estamos andando pra lá e pra cá procurando um lugar pra comer. Só que aí não acha, a gente vai sentar aqui no chão mesmo, dá um de brasileiro mesmo. Vê se acha um lugar no canto aqui, pra gente sentar no chão. Tem que sentar lá, ó, lá no canto, ó, já era. Aí, ó. O jeito é comer aqui mesmo, ó, no chão, ó. Não é não? Daquele jeito. Buchei, né? Não aguento mais andar não, só é louco. Pela regra. Galera, muita hora aqui. Tanto de gente lotado mesmo. Olha lá, tipo carnaval. Você vira a cama e fala que eu não vou atrás. Filmando o céu. Assim. Porra, não para. Yes. Para. Yeah, vamos lá. Vamos ganhar. Oxe, bora. E é 200 cada? É. É. Bora. Você tem que chegar lá na 100 km por hora. Só pedalar, irmão. Só pedalar. Caralho. Um minuto que alcança até o 100 ali, ó. Bora. Ai. Bora, cansa. Toça, porra. Vamos, viado. Ah, é 3, caralho. Vai lá, Charles. Mano, cabeça chata, mano. Vamos ver. Pede pra tirar o banco, né? Vai, caralho! Vai, vai, vai!
Com isso, né? Mini coca. E aí, como foi? Tem água, não? Vou te falar uma coisa. Você paga duzentão. Uma coquinha desse tamanho pra se fuder. Tá certo não, viu? Por que que você não foi lá? Não sei, não achei antes. E aí, caralho? Beleza? Aí, ó, coquinha, caralho. Caralho, velho. Que agora você derruba minha coca com o sacrifício que eu ganhei. Ronaldo. Tem que se jogar no chão, cadê? É o pé do Neymar, né, cara? O Japa racha, velho. Que, mano? Não, pode ir com Deus. Sentado aqui. Ai, não, se vir mais um patiota pedir pra te afalar, fala assim, não, tá? Alguma coisa tá errada. Umas coisas. Você vai ir sim. Tô parecendo MC o quê? Você vai ir, Rafael. Lá. Se você não. Quiser, tá tirando foto, né? Tu vai ir. Nossa, você acha que eu sou o quê? Sou tão bonito assim. Morreu a biqueira, cara. Ai, galera, você não sabe o que aconteceu. A gente tava mó de boa ali sentado. Nós meninos pedir pra tirar foto com nós, né? Nós aí. Pá. Eu não tava. Aí morreu pra mim. Ai, morreu. A mulher não quer deixar mais a gente ficar sozinho, entendeu? Vou ficar aí com vocês. Desculpa, né, cara? Vou ficar com vocês, né? Vocês são muito parceiros. Já! Quase segurança já.